Jogos, acessórios, produtos geeks e uma infinidade de itens gamers você encontra na PlayShop Games, então aproveita e já corre no link da descrição. Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli e hoje, galera, a gente tá começando a semana falando de coisa boa, tá? Falando sobre economizar o máximo de grana possível pra adquirir uns jogos insanos pra gente jogar. O vídeo de hoje se trata sobre 6 jogos épicos de várias plataformas, tá? Que você gastaria menos de 30 reais. Pois é, galera, jogos que você vai aproveitar bastante, viu? Mas fica ligeiro porque essas promoções estão ativas no momento desse vídeo, tá? Então, provavelmente, os preços venham a mudar com o decorrer dos dias. Além disso, os links das lojas vão estar todos no comentário fixado para vocês acessar, beleza? No mais, bora lá conferir essas maravilhas. Pra começar, galera, se tratando da Steam, temos um dos melhores jogos de sobrevivência pós-apocalípticas, que é o Dying Light. Aqui, além da gente ter um mundo aberto muito da hora pra explorar, a gente também tem a possibilidade de criar umas armas bem insanas mesmo e, claro, enfrentar uma cacetada de zumbi com um combate cabuloso. Lembrando que Dying Light é jogado em primeira pessoa e tá custando atualmente só R$27,19. Em seguida, no Xbox One, temos Titanfall 2, que por sinal é um jogo muito foda jogado em primeira pessoa, e dessa vez, o jogo se passa 5 anos depois da batalha insana de Demeter no primeiro Titanfall, tá? O preço desse jogo tá muito top, galera. Normalmente, você pagaria R$119 nele no caso do Xbox, tá? Mas com esse desconto, você pagaria só R$29,75. Você quer saber do melhor ainda? Se você tiver Live Gold, ele sai só R$17,85. Mano, vale muito a pena comprar, tá? Esse jogo é muito da hora. Mais um entre os grandes da sobrevivência, temos Stranded Deep, que acontece em um mundo aberto extremamente explorável. E aqui, você vai controlar um personagem que acabou ficando ilhado ali depois da queda do seu avião. E agora, a gente precisa suprir, né, desde as mais básicas necessidades, tipo beber água e se alimentar, ou até mesmo enfrentar os predadores insanos dessa ilha. Stranded Deep tem promoção na Steam, tá, galera? E sai por R$27,99. Ele tá em promoção também em outras plataformas, mas a da Steam aqui é a que tá compensando mais. Se passando em um mundo pós-apocalíptico, que por sinal foi dominado pelos zumbis, temos também 7 Days to Die. Esse é um tipo de jogo de sobrevivência bem da hora também, onde você pode craftar, né, explorar e upando seu personagem para tentar sobreviver às hordas insanas de zumbi. Na promoção da PSN, ele tava saindo por R$150, tá, galera? Mas agora custa míseros R$29,97, caso você tenha Plus. Por ser um jogo que você pode fazer muita coisa, o preço tá muito acessível, tá? Pra você que curte um FPS cabuloso, o Rainbow Six Siege também tá com uma promoção top pela loja online da Ubisoft, tá, galera? Antes o jogo custava R$60, agora ele tá custando só R$24,99. Algo que vale muito a pena comprar, até porque o Rainbow Six vai te oferecer muitas horas de jogatina, principalmente se tratando de um online muito da hora, né? Finalizando, a gente tem Quantum Break, no caso do Xbox One, tá, galera? Que, sinceramente, é um dos jogos mais incríveis que eu já joguei. Esse jogo de ação em terceira pessoa traz uma ficção científica sobre duas pessoas que têm a habilidade de controlar o tempo, né? Depois de um acidente terrível que aconteceu. Quantum Break, galera, era pra custar R$78, tá? Caso você não tenha Live Gold, ele sai por R$27,30. E pra quem é assinante Gold é melhor ainda, porque você pagaria só R$19,50. Então é isso, jovens. Lembrando que o Ride 3 no PlayStation 4 ainda continua por menos de R$30 também, tá? E várias outras promoções que eu vou trazendo pra vocês durante a semana, beleza? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E claro, né, eu vou tentar trazer vídeos de várias plataformas ao invés de falar sobre uma em específica pra tentar ajudar todo mundo, tá, galera? Gostaram do vídeo? Se gostou, já solta aquele likezão grandioso e, claro, não esqueçam de se inscrever para ficar por dentro das melhores promoções da internet, beleza? Um grande abraço, tudo de bom sempre e até a próxima, galera!